Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Naquele tempo, Maria estava do lado de fora do túmulo, chorando. Enquanto chorava, inclinou-se e olhou para dentro do túmulo. Viu então dois anjos vestidos de branco, sentado onde tinha sido posto o corpo de Jesus, um à cabeceira e o outro aos pés. Os anjos perguntaram: Mulher, por que choras? Ela respondeu: Levaram o meu Senhor e não sei onde o colocaram. Tendo dito isto, Maria voltou-se para trás e viu Jesus de pé, mas não sabia que era Jesus. Jesus perguntou-lhe: Mulher, por que choras? A quem procuras? Pensando que era um jardineiro, Maria disse: Senhor, se foste tu que o levaste, dize-me onde o colocaste, e eu o irei buscar. Então Jesus disse: Maria. Ela voltou-se e exclamou em hebraico: Rabboni, que quer dizer mestre. Jesus disse: Não me segures, ainda não subi para junto do Pai, mas vai dizer aos meus irmãos: Subo para junto do meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Então Maria Madalena foi anunciar aos discípulos: Eu vi o Senhor. E contou o que Jesus lhe tinha dito. Palavra da salvação. No Evangelho de hoje, contemplamos mais uma vez uma cena da ressurreição do Evangelho de São João, onde vemos ali a figura de Maria, que vai ao túmulo, e ali dentro do túmulo viu dois anjos, um sentado à cabeceira e outro no lugar dos pés, onde Jesus estava. E aqui nós vemos uma imagem também muito importante. Os anjos, a palavra anjo significa mensageiro. Os anjos são aqueles que fazem a vontade de Deus em sua plenitude. Aí, naturalmente, estar aos pés e à cabeceira, no lugar do pé e no lugar da cabeça, significa inclinar ou direcionar a nossa mente e os nossos pés para o caminho certo, para Cristo. E aí nós vemos esse primeiro ensinamento implícito no Sagrado Evangelho de hoje. Essa experiência da ressurreição é justamente isso: inclinar nossa cabeça e os nossos pés, a nossa vontade, a nossa direção para Jesus Cristo, para que assim nós possamos realmente ter esse diálogo com Cristo e assim nós possamos cada vez mais escutar Ele chamando o nosso nome. Porque a segunda parte do Evangelho vai manifestar aquilo que remete-se também a uma outra passagem do Evangelho de São João, do capítulo 10, a figura do bom pastor. Aqui nós vemos, né, como que Jesus Cristo, aparecendo a Maria, Maria não o reconhece, acha que ele é um jardineiro, e ela vai perguntar, né, Senhor, se foste tu que levastes, dize-me onde o colocaste e eu irei buscar, falando do corpo de Jesus. Então Jesus disse: Maria. Jesus, quando chama Maria pelo nome, ela reconhece. E aqui nós vemos justamente esse paralelo com a passagem do Bom Pastor, onde Jesus diz, né, que eu conheço as minhas ovelhas e elas me conhecem, eu as chamo pelo nome e elas atendem. Esse é o grande mistério do seguimento de Cristo e, é claro, dessa unidade com Jesus Cristo, onde nós vamos tendo essa intimidade e sendo capazes de escutar a voz dele que nos chama pelo nome. Escutar, né, a voz daquele que realmente é o único pastor, aquele que conduz o rebanho, para que assim possamos cada vez mais inclinar a nossa mente e os nossos pés no seguimento de Jesus Cristo, com o ideal do reino dos céus. E aí depois nós vemos como que Maria vai responder: Rabboni, que quer dizer mestre. Aqui nós vemos algo também que está implícito, que é o discipulado. Se Jesus é o mestre, nós somos os discípulos. E se ele é o mestre que nos ensina, nós estamos nesse discipulado para aprender dele, para aprender cada vez mais a adentrar nesse grande mistério da vida em Deus. Por isso que depois ele vai dizer ainda: Não subi para junto do Pai, mas vai dizer aos meus irmãos: Subo para junto do meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Jesus está dizendo, né,
o fim último da vida humana, que é sim a eternidade com Deus. Mas para que isso aconteça, essa eternidade com Deus, é necessário inclinarmos os nossos pés e a nossa mente para Cristo, reconhecer, né, Ele a partir desse chamado dar a nossa vida, esse chamado que Ele vem ao nosso encontro, nos chamando pelo nome para nos colocar no seguimento dEle. E aí sim aderir esse grande discipulado. Nós vemos também depois no final do Evangelho que Maria Madalena, indo anunciar aos discípulos, vai dizer: eu vi o Senhor. E aqui nós temos também, né, talvez uma menção a uma passagem lá do livro de Jó. No final do livro de Jó, Jó vai dizer: antes eu conhecia Deus só de ouvir, mas hoje eu vejo. O que significa isso? Jó conhecia Deus de ouvir dos seus antepassados, das histórias, mas depois de ter passado aquela dificuldade, ele viu Deus presente na vida dele. Assim também é a nossa vida. Quando nós aprendemos a assumir a cruz, a aderir totalmente o chamado de Cristo para a nossa vida, entrar nesse divino rebanho, inclinar a nossa mente e os nossos pés para o caminho de Deus, nós não mais só escutamos, conhecemos a Deus de escutar, de ouvir os outros falarem de Deus, mas nós vamos aprendendo a experimentar no caminho essa presença de Cristo vivo e ressuscitado na nossa vida. Por isso que Maria Madalena vai dizer, é claro, ela viu Jesus Cristo no seu corpo glorioso, mas essa experiência da ressurreição de Cristo precisa ser real também na nossa vida. Nós vemos o corpo de Cristo, né, glorioso e transfigurado em várias circunstâncias da nossa vida, nos nossos irmãos, nós vemos na Eucaristia, nós vemos na Palavra, nós vemos de diversas formas e de diversas circunstâncias da nossa vida, na medida em que nós vamos experimentando e participando dos mistérios da vida de Cristo. E na medida em que nós vamos aprendendo a contemplar esses mistérios da vida de Cristo em nós, aí sim nós começamos a perceber a presença de Deus em nós, a presença de Cristo vivo e ressuscitado em nós, que nos dá a possibilidade de viver a sua vida, que nos dá a capacidade de viver e participar da sua alegria no céu. E, é claro, nos dá também essa perfeita capacidade de realmente estar no único rebanho daquele que é o único pastor. Por isso que ele nos chama pelo nome, e nós precisamos corresponder a esse chamado de Deus. Hoje Deus te chama pelo nome, e você precisa aprender a corresponder esse chamado de Deus. E essa forma de corresponder ao chamado de Deus, como falávamos, inclinar a mente e os pés à direção para Cristo. Reconhecer, né, que Ele nos chama pelo nome e adentrar nesse discipulado, para que aprendendo dEle possamos também, né, anunciar aquele que nos chamou, aquele que nos envia, aquele que nos salva e realmente realiza essa grande obra de salvação e santidade na nossa vida, onde nós mais não o conhecemos só de escutar, mas o conhecemos principalmente de vê-lo vivo e ressuscitado na nossa vida, no nosso cotidiano. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.